asfalto todo desgraçado, mas que é nosso dinheiro. Aqui, ó. Isso aqui que a gente tem que andar. A da móvel tá ali. Vai tirar dinheiro do povo. Cara que não tem visão no trânsito. Melhor não ter distância. Vamos aqui comprar um tanque pad. Tá na real meu tanque. E arranhou.